around on my whole crew. Nigga, what? Nigga, we hold it down like we're supposed to. Nigga, you can front if you want, we be popping them things. Yes. Every hood we go through, all the gangsters around. Croque! Já que eu não sei estralar os dedos, a gente faz. Croque! Tamo junto, galera, canal Clandestino Channel. Olha só a bagunça do boteco. Diretamente da cidade de Birmingham. É nóis! Novela Obra Macho. Obra. Obra, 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 obra. Obra. 29 graus, são 12 horas e 18 minutos. Um oferecimento, mijo de égua. Tome você também o seu mijo de égua. Ruim demais. Me deram umas caixas aqui, eu coloquei aqui dentro, né? Também. Então as borrachinhas lá não dava pra colocar lá fora, né? Aí eu coloquei aqui dentro. A carga é pouca, né? Pouca coisa. E vim lá do Gales. Vamos esquivar aqui o busão. Hoje deu um BO lá, porque... Hoje não, agorinha, né? Capitão Boss me ligou todo pistola, full pistol. Perguntando onde que eu tava, né? Já senti na voz dele a tensão, né? Eu falei assim, eita, o cara tá pistol. E o que que foi, rapaz? Ah, que eu tô te ligando, ei, você não atende essa porra? Eu falei assim, ó, mas se não toca aqui, eu vou atender o quê? O vento? A voz do além? É, porque tava dando fora de área. Eu tava dando fora de área porque eu tava num lugar onde não pegava a caceta. É. Praticamente lá embaixo, lá eles... eles carregaram em três lugares diferentes lá dentro da empresa, né? Primeiro eles carregaram a minha carga e começou a jogar outra em cima. E eu ali olhando. Aí passa um pouquinho e ele fala, tem como você puxar ali pra fora ali porque não dá pra me virar empilhadeira aqui dentro. Eu falei assim, ó, não tem problema não. Aí eu saio com o caminhão lá na rua, coloco bem diferente do portão deles ali e eles começam a jogar ali carga ali em cima também. Beleza. Passa um pouquinho, ele me dá a nota, né? Esse papel aqui, né? Geralmente, né? Quando o empilhador ali, o carregador, te dá a nota, quer dizer que a carga tá pronta. A nota tá na mão porque tá pronta. Puxa um pouco mais pra frente ali na rua. Tô lá amarrando. Passa um pouquinho, ele me chega com essas caixas aí. Eu, que porra é essa? Ela tem como você colocar em cima? Eu falei assim, mas não tem um saco, alguma coisa não? Porque senão colocar em cima aí, ela vai amassar e sair da cinta, né? Põe na cabina. Beleza, pôs o trem aqui na cabina. Passa mais uns 5 minutinhos. Ele vem, eu vejo o cara correndo lá. Eu, tem como trazer mais um pedaço assim? Traz essa porra. Tira duas cintas, o cara pega, joga a carga em cima, amarra de novo. Na hora que ele saiu... Quando ele tava saindo com a empilhadeira, né? Eu perguntei, falei assim, acabou? Tudo ok? All done? You finished? Yeah. All good, mate. You can go. Pode ir embora. Beleza. Falou isso, tô com a nota na mão, vambora. Ué. E eu já tinha feito aí quase 100 km já, o cara ligando e puto lá falando que tinha ficado carga no chão, né? Aí, como se diz, né? Primeiro eu escuto o que ele tem pra falar, né? Aí depois eu começo a cagar em cima da cabeça do cara, né? Isso foi do Capitão Boss, né? Assim, pera aí, antes de acusar, olha direito esse cacete aí, né? Porque aí nesses casos aí que acontece, né? A empresa lá, né? O erro foi deles. Eles tentam virar outro negócio e botar na bunda do motorista. O cara foi embora sem autorização e deixou a carga no chão. Ainda até falei pra ele, eu falei assim, eu tô com a nota na mão, eu não saí sem autorização deles, eles me deram a nota. Ah, você tá com a nota? Eu falei, lógico, porra. Tá achando que eu vou sair assim sem nota, nem nada? Sem saber pra onde ir? Ah, então foi erro deles. Eu falei, lógico, foi erro deles. Aí ele, cambada de filho de uma égua. Pera que eu vou ligar lá de novo. Eu ligo lá de novo.
Liga lá de novo, passa um pouquinho, me liga, retorna a ligação. É, foi erro deles lá, porque o cara que te carregou te deu o ok. Eu falei assim, então pronto. É, como é que faz agora? Eu, faz o quê? Se não faz, compra pronto, compra feita. Teria que voltar lá. Foi assim, minha pau. É, não volto nem se me pagar dobrado. Tá por aqui o lugar, hein? Tá achando que eu vou fazer esse tanto de quilômetro pra voltar lá, pra pegar dois ferros lá, pra pegar dois ferrinhos assim e subir pra cá? Tá louco? Não, não vou não. Foi erro deles? Eles que se viram. Eles arrumam outro caminhão lá e põem em cima e traz pra cá. É, porque aí vai complicar o dia todo. Eu falei assim, vai complicar? Vai fuder com o dia todinho, tá louco? Tá babando? Tá cheirando cola? Onde que é esse lugar? Nexus Point. Por aqui, hein? Tá aqui dentro, aqui. Eu sei, você tá babando? Tá tudo cheirando cola? Vou, mas nem... Uma milha. Aí ficou lá. Porque nesses casos aí, eu já sei até como é que é. Porque eles que a carga não era pra hoje, né? Era pra outro dia, pra amanhã, né? Pra sexta, né? Hoje é quinta. Aí eles já quis adiantar o lado, essa empresa aqui já quis adiantar o lado deles, já despachou a carga hoje, né? Só que não tava pronta, porque a carga era pra amanhã. O que que acontece nesses casos? Eles pegam o que tá pronto ali, jogam em cima, e conforme a gente vai amarrando, né? Ele vai trazendo mais. Ah, peraí, ó, acabou isso aqui, pô, já põe em cima. Ah, peraí, um pouquinho, 5 minutinhos, já produziu mais alguma coisa, já joga em cima. Como eu já vi, já fraguei o sistema desses caboclos aqui. Por isso que eu já tirou o caminhão, já puxei lá na frente na rua, lá já deixei lá, né? Falei assim, eu vou acabar de amarrar aqui, já vou pegar e ó, vambora. E ficou carga no chão ainda. O único bom dessa empresa ali do Gales ali é que geralmente ali, toda vez que sai com obra com eles ali, é sempre pouca coisa, né? Sempre a carga é sempre pouquinha, né? Ó aquela merrequinha em cima. Já peguei umas duas, três buchas com eles só, mas geralmente os lugares é sempre bom e pouca carga, né? Acho que eu tô do lado do estádio de Birmingham aqui. Greyhound Stadium. Caiu tudo. Voou tudo pra frente. Elliot Way. Hoje à tarde eu vou pegar. Vou pegar o meu caminhão de novo, né? Tá pronto lá. Era pra mim ter trabalhado só na segunda com esse caminhão aqui. Já vai dar sexta-feira, eu tô com ele ainda. Como eu falei lá, deu um monte de BOzinho lá, né? E tiveram que arrumar lá. Tinha peça que não tinha disponível, então... Teve que esperar lá pra sair a peça, pra chegar a peça e tudo mais. O ar-condicionado teve que trocar tudo. Já tinha falado em outro vídeo aí também, né? Aquela... A famosa garibadinha lá que eles fizeram lá nessas três vezes lá que foi pra lá. Não serviu de nada. Dessa vez tiveram que trocar, né? Held Ford
por aqui, hein? O negocinho tá por aqui. Site Compound, Unit J. À esquerda aqui. Gavin Way, não é aqui. Elliot Way, é a nossa rua aqui, ó. Elliot Way. Será que vai ser aqui? Tô vendo uma obrinha lá dentro, lá, ó. Nexus Point. Dun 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 dun. Vamos dar uma olhada ali mais pra frente ali. Se não for. Se não tiver outra entrada ali, eu entro aqui, né? Vamos averiguar. Mas eu acho que vai ser ali. Lá mesmo. É lá mesmo, não tem outra entrada aqui não. Vou achar um jeito de virar aqui agora. Pra gente voltar lá. Porque estão começando agora aí, ou reestruturando aí, ou fazendo alguma coisa nesse galpão, né? Aqui não parece ser uma entrada, então vamos entrar aqui onde a gente viu antes. E se não for nessa daqui, a gente dá ré de novo e sai. Não é um problema. Nós não tem medo de dar ré, nós é um menino resudo. Vamos lá perguntar. Vazio! Descarregado, suado. Vambora.
Tô esperando ele mandar aqui a... o endereço aqui da próxima carga, que é aqueles blocos, né? E... naquela cidadezinha lá de Misham. Já fui lá, mas eu não salvei aqui no Naveba. Eu não lembro pra chegar lá agora. Aí tem que esperar o... ó, chegou. Vamos ver. Misham. Vamos colocar aqui no Naveba. D-I 1, 2, 7 E-L Atterson Road. Vamos ver quantos quilômetros. 31, vixe. Ficou mais longe, hein? Tinha um aqui, bem aqui do lado aqui, 10 milhas só. O viado foi e me deu aquele mais longe. Uma hora daqui até lá. E carrega lá e vão lá pra baixo, né? Bom, fazer as imagens chegando lá perto lá e a gente inclui todos os dois aí num vídeo só. Que novela pra macho. É isso aí. É improvisação. Carregar os blocos. Só tem eu pra carregar aqui. Acho que vai ser rapidão, hein? Vai ser veloz. Vamos ver. Ele virou aqui. Olha lá. Como eu tô seguindo ele, era pra ter ido lá em cima, lá, feito o giro todinho e descido pra cá, né? Mas já o cara veio. Você não pode me seguir que eu já te falo o lugar certo. Opa, beleza. Opa, beleza. Pronto. Só esperar carregar. E amarrar, né? Cheirinho de bosta de vaca. Tem uma colheitadeira bem ali na frente ali que tá segurando o trânsito. Aí, Ali, socou no meio do mato. Pra deixar a galera passar. A bichona aí. Valeu! Obrigado! Pesado, 27 toneladas de carga, 43 toneladas em total. Milhas até chegar lá. Chegar lá em torno das 8 horas da noite. Um chãozinho bom aí pra fazer, né? 4 horas de viagem mais ou menos. A brisa tá todo cagado aí por causa dos pênis longos. Muito pênis longo. Vai batendo aí, vai melando tudo, né?
até essa carreta aí. Põe o nosso cavalo debaixo. Volta aí a companhia do Frajolos. Mais uma viagem aí com vocês, canal Clodestino tirando diretamente da terra da Tia Pet. Fechar aqui, senão faz barulho demais. Curtiu, já sabe, like pra fortalecer a amizade. Se inscreva no canal, galera não tá se inscrevendo. Os que estão inscritos, o YouTube já tá tirando. Tá foda, hein? Tá foda. De jeito nós não vamos ficar ricos com o YouTube. Tem como. Até hoje o YouTube não mandou a porra lá do código lá, da senha, né? Preciso de uma senha lá, um códigozinho lá pra pedir a placa. Até hoje nada. Vamos esperando aí. Fumou!